Express. Portanto, ar líquido, estamos entre os líderes mundiais em transporte com temperatura controlada e logística para pesquisas clínicas. Air Liquidus apresentou pouco mais de 14 mil milhões de euros em volume de negócios em 2014. Tem 50 mil funcionários e Air Liquide cobre cerca de 80 países ao redor do mundo. O objetivo do nosso projeto era desafiar completamente a nossa infraestrutura de TI. Pedi ao nosso CIO que trabalhasse em soluções inovadoras para melhor atender nossos clientes. As soluções implementadas são uma grande mais-valia em termos de vantagens competitivas para nós, mas também para os nossos clientes e para os seus próprios clientes. O departamento de TI da Cris International tem uma visão focada principalmente na inovação, que é o que representa o DNA da nossa empresa e dos nossos colaboradores. O projeto foi iniciado no início de 2015 com o objetivo de racionalizar todas as ferramentas heterogêneas que tínhamos na época. Podemos assim agrupar todos os nossos dados numa base de dados comum, permitindo-nos responder aos nossos clientes com total rastreabilidade e maior qualidade de serviço. Graças à solução PCsoft WebDev, conseguimos criar um ERP em quase 9 meses, o que nos permitiu disponibilizar uma solução operacional aos utilizadores em tempo recorde. Abordamos este projeto com uma metodologia ágil, especificamente Scrum, o que nos permitiu, graças à WebDev, fornecer uma solução rapidamente. Todo este projeto foi estruturado junto ao departamento de qualidade, o que nos permitiu desenvolvê-lo inteiramente com a visão do cliente, respeitando assim nossos padrões ISO e GXP. Sendo o cumprimento das políticas de segurança essencial na Air Liquide, conseguimos, graças a esta ferramenta, fornecer uma solução adaptada aos utilizadores. Do ponto de vista arquitetônico, utilizamos uma solução de nuvem híbrida hospedada na Amazon, na qual montamos um sistema equipado com serviços web desenvolvidos em WebDev que nos permitem comunicar com todos os nossos prestadores de serviços ou fornecedores. No contexto de digitalização, tivemos que oferecer aos nossos parceiros e fornecedores uma solução mobile, válida tanto para iOS como para Android, que permitisse a nós e a eles acompanhar e rastrear os nossos pacotes em tempo real e a qualquer momento. Para fazer isso, usamos o Windows Mobile. Capitalizamos o nosso know-how, porque afinal é a mesma linguagem. Para este ERP, implementamos módulos tão diversos como gestão comercial, gestão de produção por equipas, sistema de monitorização operacional e gestão de estoques. Implementamos também uma solução móvel de digitalização que nos permite monitorizar em tempo real a nossa produção nos nossos armazéns. Obviamente, também temos uma aplicação móvel, iOS, que nos permite acompanhar todos os nossos pacotes em tempo real. Por último, temos uma solução de monitorização em tempo real em todos os nossos armazéns, que nos permite monitorizar todos os indicadores de produção em tempo real através de ecrãs gigantes. O fluxo de trabalho do negócio termina com a interligação entre WebDev e SAP para fornecer todos os dados de faturação. A vantagem das soluções PCsoft permite que minhas equipes de desenvolvimento consigam mesclar entre Windows, WebDev e Windows Mobile, utilizando as mesmas soluções de classe, modelos UML, e assim poder trabalhar mais rápido e fornecer soluções o mais rápido possível para nossos usuários. O que as minhas equipas apreciam nas soluções PCsoft são nomeadamente o GDS, que nos permite criar filiais tanto para produção como para pré-produção, claro, acesso nativo às nossas bases de dados, neste caso o Scale Server, e por último, a criação da HMI para produzir uma solução em uma forma muito responsiva para os usuários. Do lado do utilizador, o feedback que conseguimos obter é, antes de mais, a capacidade que temos de satisfazer as suas necessidades em tempo recorde e, claro, o HMI que para eles é completamente mutável e inovador. Concluindo, o desafio que tivemos de fornecer em menos de 9 meses o ERP desenvolvido para todas as nossas subsidiárias ao redor do mundo foi um verdadeiro desafio para minhas equipes.
Nunca teríamos chegado lá sem a solução WebDev. Em resumo, esta solução permitir-nos-á apoiar o crescimento nos próximos anos, sendo cada vez mais inovadores.